O cara que toca a corneta no quartel, cada som que ele toca tem um significado. Na Bíblia não é diferente. O toque do shofar é chamado toque de despertar. E eu achei isso interessante. É um chamado a regozijar. É um santo chamado a adorar, gritar alegremente e gloriar-se na presença de Deus. Ou seja, quando se toca, o toque da trombeta é um toque de alegria, é um toque de felicidade. Por quê, pastor? Porque a promessa de Deus está